Tirando o corpo fora. Não tô não, é que eu tenho que conversar com o compadre. Conversa de vocês, eu já sei o que é cachaça. Não burresse, já te disse que eu volto pra almoçar. Voltar assim não me interessa. Deixa, mãe, que eu vou à feira. Preciso comprar uns colchetes. Me traga daquele feijão. Olha, presta atenção pra não vir misturado com redondinho. Sei. Presta atenção, menina. Parece que tá com a cabeça cheia de coisa. Já sei, mãe. Neta de feijão misturado. É, porque vem cheio de bicho. Ah, por esse preço, o que, é que a senhora quer? E arroz? Não precisa? O quê? Tu tá louca? Comprei 2 quilos antes de onde? Tá bem, eu compro do meu dinheiro. Parece que tu tá querendo dar alguma festa pra esse tal de Alberto. Que festa nada, mãe. O moço vem aí e eu não quero que falte comida na hora. E o Valdomiro também veio almoçar? Que Valdomiro, filho? Só serve pra arranjar encrenca. Zeca, vai buscar mais água, Zeca. Amanhã eu preciso trabalhar. Vendi 200 ontem. Até que hora você ficou? 2 horas. Poxa, grande vantagem. Quer apostar com uma vendência até meio-dia? Mas vende, hein? Nem que fosse carnaval. Você quer apostar? Caraca, de aposta papai não gosta. Você é muito garganta. Pode jogar pra cá que ele é meu. Pessoal, fiz as contas. Cada um tem que entrar com 50 pratas. Que 50? Nós não vamos comprar uma bola de ouro.
Eu só tô ouvinte. Eu também. Vocês querem comprar a bola vagabunda? Assim eu saio do trato. Mas 50 cruzeiros é gaita pra burro. A gente tem que vender pra chuchu. 50? 50 cruzeiros eu não dou, não. A gente não tinha combinado isso. Vocês não querem a nada. 30 eu dou. Assim tá bem. Então vambora. Vamos pro Corcovado, poxa. Lá deve estar assim de americano. E o dinheiro do bondinho? Se é pra ir ao Corcovado, eu acho melhor ir ao Pão de Açúcar. Lá a gente pode vender o cartuchinho a 2 cruzeiros. Olha só o que você tá falando. Esse cara tem medo até de andar nos tribos do bonde, vai querer subir lá em cima. Cadê o Jorge? Ô, Jorge! Jorge! Yeah. Como é, tu não vai? Eu não vou. Traz o dinheiro do remédio, meu. Quanto, mãe? Uns 80. Olha, leva o resto da carne que é do lado. E a senhora, mãe? Eu me arrumo. Pensa, mãe. Deus te abençoe. Eu vou pra quinta e tá acabado. De tarde eu quero ver se vocês trazem a grana. Vambora, Paulo. Pra onde nós vamos? Eu vou pro Corcovado. Cada um vai se virar sozinho. Onde é que você vai? Não sei, eu tenho que arranjar mais dinheiro pra minha mãe. Xerife, me presta 3 pratas. Eu preciso ir a Copacabana. Eu te dou as 3 pratas, mas só se tu me der aquela figurinha. Tu não quer mais nada, não? Tu quer ou não quer o dinheiro? Cada um tem que trazer 30 ferros logo mais de tarde, hein? Já sei. Vambora. Onde é que tá tua irmã? Ih, o que que tu quer com ela? Ah, desloca. Não conto não, só se me der um cachorro. Depois eu te dou. Desloca, não te quebra o braço. Ah, tá em casa? Que nada, me dá logo 5. Desloca. Ai, ai, milagre que eu conto. Você me dá mesmo dinheiro? Não duro. Ela foi na feira com a Wanda. Se você não me pagar, você vai ver só uma coisa. Ô, fregueiro, tu não vê nada, hein? Pio, pio, milho pra ti, palhaço. Querer, madame? Vamos ver baralho A4. É barato, 20 cruzeiros apenas. Eu não estragou, comprei só faz 15 dias. Pra mim, trabalhei em cima da graxa. Eu é que não ficava na tua sessão. Né? Onde já subiu um terra valendo? Lá na estampalha, não tem. 20 cruzeiros? A4 cruzeiros, tem água na minha mão. A4 cruzeiros, é hoje só A4 cruzeiros, A4. Ainda bem que o Alberto está me fazendo um estrado de madeira. Olha lá, hein? Devagar com o Alberto, o Valdomiro já sabe de tudo. Valdomiro, o que tem com isso? Me dá o que comer? Não te dá de comer, mas foi ele que te fez rainha da escola. Fez porque quis. Eu nunca fui garota do Miro, nem no tempo que trabalhava com ele na estamparia. Mas me diga uma coisa. Quem é que foi fazer enxame pra cima do Miro? Eu não fui. Não sou a única do morro que trabalha na tecelagem. Tô chorando mesmo pra isso. Hoje quem quiser que vai conhecer o Alberto na minha casa, tá bem? Tu não vai querer mandar na minha vida, não? Pra mim, chega o contramestre da fábrica, ouviu? A freguesa, como é? Pera, não vai se pegar? Já te dei, desculpa. Se você conversar comigo, senão eu faço uma besteira, hein? Ah, deixa de conversar e entre com o dinheiro. Quem se vai roubar outro, seu galinho? Olha a nota, eu estava no meio dos pimentões. Se tu quiser conversar comigo, vai hoje à noite na escola, viu? E se tu tá ouvindo bem, estiver com aquele cara do lado, não vai haver nem tempo pra conversa, hein? Que cara? O tal que tu arrumou na fábrica. Ah! Neguinha já curada. Vai engolir isso, galego. Ela vai andar, voltar com a tarja vagabundo.
meu dinheiro. Anda logo, me dá o dinheiro. Sai, diabo! Já não te disse pra jogar essas porcarias fora? Tu ainda vai ganhar o teu se encontrar outra vez catando bicho. Pega esse dinheiro aí. E vê se não arreda o pé daí. O que você está fazendo aí? O que você tem aí na mão? Volta aqui para você ver o que acontece. Hoje estou com a macaca. Tu tá com a tremedeira. Vamos a 5 agora? 5 eu não tenho, mas tem uma jata aqui que vale 10. Quer trocar? Te dou 8, tá bom? Tá. Essa não. Ah, se eu também vou sair do jogo. Sou o segundo. O segundo sou eu. Não, o segundo sou eu. Sou eu. Vamos medir. O papai tirou em primeiro lugar. Ah,
Ela disse que vinha às 9 horas. E se ela não sair do serviço? Sai, sim. Tenho que resolver esta parada, senão estou frito. Era só o que me faltava. Mas vê se resolve logo, porque a Rosinha está esperando a gente para almoçar. Ela disse que tem rabada e 1 litro de vinho. Não se preocupe não, que eu vou liquidar o caso de uma vez. Ela que vai se queixar para o bispo. Como vai? Tudo azul. Meu colega. Um prazer. Prazer. Fico na esquina, demora muito? Não, espera lá que eu já vou. Então vamos deixar de fricotes. O que é que há? O que é que há, pergunto eu. Tu percebeu, o galho não deu uma das caras. Estive de serviço toda semana. E hoje? Por que você não queria Copacabana? Tá com medo do meu irmão? Não podia e acabou-se. Tá na boa. Amigo, eu forcei você a fazer alguma coisa. Tu é vivo, hein? Mas agora eu te pego. Não é de nada. Quem é de nada é você? Ei, sou o primeiro. O quê? Primeiro sou eu. Olha, eu você... Eu não vou falar com teu irmão, não. Tá querendo demais. Não fiz isso sozinho. Então vai embora, desgraçado. Eu posso trabalhar e viver sem precisar de ninguém. Do meu filho eu sei cuidar. Não fala de novo que eu vou mesmo, hein? É isso. Vai embora. Já conseguiu o que todo homem quer, né? Agora não precisa mais me agradar. Vambora. Essa aí tá tudo liquidado. Ah, a Rosinha pediu pra comprar uma garrafa de cachaça. Por que tu voltou? Se tu quer ir embora, pode ir. Deixe disso. Quanto aluguel que você tem? Se não te interessa, não é preciso perguntar. Ah, tá. Dá um sorriso, né? Não posso mais, Pedro. Tô com medo. A Judite, seu irmão não é nenhum bicho. Mas é nortista. Vamos aprontar os papéis do casamento. Está difícil. Já te falei que eu não posso casar. Senão, eu bem que topava. Seu irmão já sabe alguma coisa? Tá desconfiado. Se tu fosse falar com ele? Hoje? É. Você explicava tudo pra ele. A gente podia se casar daqui a 1 mês. E onde é que a gente vai morar? Calma, Judite. A gente não pode ser assim tão apressado. Apressado foi você, viu? Neca, comigo não tem barganha. Se tu quiser, eu te vendo. Quanto? 10 pratas. 7. 10, nem mais nem menos. Então me dá. Tem o tigre? 10 pratas. É nova? Novinha. Então me dá. Olha sua gringalhada, vamos lá arrumar cigarro americano? Vambora. Minha mesmo. Espera aí. Toma. Não tem troca. Ah, então volta depois. Como estão impossíveis, até parecem suburbanos. É, ele está jogando bem. Ah, minha mocidade. Que isso, Eduardo? Está ficando saudosista, é? Não, querida, não sou. Nunca fui saudosista. Vivo do momento presente. Mas você não vive, você faz loucuras.
deliciosas loucuras. E por isso não envelheço. As loucuras reanimam a gente. Agora mesmo, vendo Maria Helena topar uma aventura com Bebeto, sinto que estou com a razão. A vida é uma loucura contínua. Esta filosofia só podia sair mesmo da sua cabeça. Quem é esse rapaz? Você o conhece, Eduardo? Eu conheço todo mundo em Copacabana. Todo mundo ou todos os rapazes? Seja como for, eu tenho a ficha desse galã que vocês estão admirando tanto. Olha, pode riscar o meu nome porque a mim não interessa um futebolista de praia. É, trata-se de um rapaz cujas qualidades físicas são evidentes. E morais? Bem, isso não me interessa em absoluto. Ora, diga logo que ele é um malandro de praia e que quer conquistar Maria Helena. Novidade. Pra casar? Coitado dele. Vai se sair muito mal. Não é propriamente para casar. É para viver tranquilamente. Bebeto é um jovem simpático e bonito que sabe o quanto vale ser simpático e bonito. Sabe também apreciar a sua filosofia da loucura. Maria Helena não fica bem de branco, não? É verdade, mas o maio lhe cai direitinho. Como é, Eduardo? Você ainda não me deu a ficha do herói. Antigamente ele seria chamado caça-dote. E hoje, caça-whisky. O que é que você tem contra ele, hein? Mas que antipatia gratuita. Ora, eu conheci esse tipo na festa da Paula. Ele veio me conversar, pensando que eu fosse uma boba. E você não gostou? Estou vendo que ela o conhece melhor do que eu. Claro que sim, porque sou mais prática. Ele não passa de um aproveitador. E vocês, se são amigas dessa pequena, é melhor avisá-la antes que seja tarde demais. Não se preocupe, Maria Helena sabe onde pisa. Tem uma classe. Alô, como vai, querida? Bem, você? Garota chata. Eu conheço a turminha da Ivone. Principalmente a Ivone, não é? Não, ela não é o meu tipo. É, não é seu tipo, mas você não largou dela na festa da Paula. Nada disso, filhinha. Ela é que não me deixou em paz. É, e você naturalmente não queria nada com uma mulher jovem, esquitada, independente. Está certo. Eu sou um lobo. Mas vou me aposentar. Nem vou mais à boate. E o que é que você vai fazer na vida agora? Ficar com você. Que chique. Vamos embora, Bebeto. Quero passar no arpoador. E para hoje à tarde, querida? Qual é o programa? Com você nenhum. Tenho que sair com meus pais. Ei, moço! Moço! Moço, me dá um dinheiro. Que dinheiro? Do amendoim, o senhor derrubou a minha lata. Sei lá o que você está falando. Ah, mas o senhor tem que me pagar que eu tô sem nenhum. E eu com isso? Ah, mas o senhor tem que me dar. Vai embora, moleque safado. Ah, o senhor derrubou a minha lata, não. Se você vier outra vez atrás de mim, mande prender, hein? O que aconteceu, hein? Ah, esse malandrinho queria me dar um golpe. São os criminosos, esses pais que largam os filhos na rua. Vambora, Kim. Vamos, senhor. Tá melhor, Dona Elvira? Um pouquinho. Eu trouxe um caldo para a senhora. Obrigada, eu não precisava se incomodar. Eu não tenho fome. Mas tem que comer. Isso de não comer não é bom sinal, não. Já tomou chá de guapo? É muito bom para aliviar o peito. Tomando um xarope que curou a tosse com o filho do Jorge. Eu acho que a senhora não deve tomar remédio de vidro. A gente nunca sabe o que tem dentro. Lá em casa a gente só se cura com as ervas. Eu também prefiro as ervas. Quando melhorar, vou ao terreiro da Dona Veridiana. Ela me receitar uns remédios fortes. É, Dona Veridiana tem mão boa para curar. Diz que levantou o seu Alexandre que já estava na beira da cova. Ainda ontem eu estive lá e a senhora não imagina como ele está forte. Trabalha dia e noite e ninguém diz que é aquele doente. A senhora já avisou para ele que a camisa azul já estava rasgada? Avisei. Freguesa chata é aquela do apartamento. Eu não sei como é que a senhora atura essa gente. Ela reclama muito, mas paga bem. O resto da freguesia não tem novidade. Pode ficar descansada que eu dou conta do recado. Olha, quando a senhora não puder mais, avisa.
Não quero que a senhora se atrapalhe com o seu serviço. Ah, para quem está acostumada, serviço nunca é demais. E depois, dona Elvira, uma mão lava a outra. Há de chegar o dia em que eu hei de ter precisão da senhora. É verdade. A gente nunca sabe o dia de amanhã. Nunca. E olha que nós somos sozinhas. Porque os filhos nem dão bola pra gente. Contar com os filhos é a mesma coisa que esperar o lucro do jogo do bicho. Mas a senhora ainda tem marido. O Quincas? Um velho desempregado e cansado? E foi até bom a senhora me falar nele. Eu vou atrás dele. Mas olha, não se esqueça de tomar o chazinho de guaco. Mas não toma vento, não. Até logo, dona Elvira. Até logo. Obrigada. Tá aí o rei, a dama sem macete. É galho frito, hein, pra 100? Ou 30 de dama. Joguei rei. É comigo, já viu o pobre ser rei? Não adianta saber desse negócio comigo na batata, não? Eu também sou assim. Mas acontece que hoje... O Quincas tá aí? Alguém viu o Quincas? Teve aqui sim. Arriscou um cachorro, foi lá embaixo ver um galo de briga. Diz que vai montar uma rinha. Esqueceu da gente, não? Ainda não chegou dia 5. Eu sabe. É só pra lembrar. Na outra mesa esqueceu dia 5. Tá bem, seu Nagir. A gente nunca esquece do senhor. Tá vendo, gente? É muito esquecida. Nunca se pode ficar descansado. Precisa sempre dar em cima. Você precisa pagar hoje sem falta. Mas, seu Nagir, o negócio aqui está seco. Dá um jeito. Senão, luz vai faltar hoje de noite na samba. Bom, se o senhor esperasse até amanhã, sempre entra algum da cerveja. Não pode. Olha a luz. Moçada, o negócio está preto. Este também vai para apagar a luz do meu barraco. Mas antes do seu Nagib botar a mão nele, quero ver se dá cria. Faz a mesma coisa. Tá, biruta? Este para mim é sagrado. Eu tenho que me virar mesmo é com um livro de ouro. Viu, Miro? Tô esperando ele. Então desiste que o Miro tá encanado. 20 de tempo. Engana? Mas por quê? Tu não sabe? Quebrou um galego de bigode e tudo. Tu fica com a banca que bateu o distrito. Se o Miro continuar assim, ainda vai encontrar o dele. Pois eu não acho. O Miro sempre brigou com a razão. E quem tem razão pra brigar, tem mais força pra vencer. Daí é verdade. Vocês se lembram do Vavá? Era o Bamba de Seto e tal. Mas o Miro acabou com o cartaz dele em 3 tempos. Foi a maior briga do Miro, não foi? O quê? A maior briga do Miro foi na greve dos testes. O cabra enfrentou 3 polícias de uma vez só. É, estourou com a boca de um e correu com os outros. É por isso que eu digo, quem tem mais razão pra brigar, tem mais força pra vencer. Mas por que é que ele quebrou o galego na feira? O cara disse umas coisas pra Alice. E o Miro arrasta um bonde por causa... Pois vem aí! Boa tarde, compadre. Boa tarde. Te aguenta aí que esse não tem pinta de tira, não. O senhor sabe me dizer onde é que mora Alice? É ali mesmo. Aquele barraco com florzinha ali. Muito obrigado, compadre. Tá perdido esse daí? Quem é esse cara? Só pode ser o garoto da Alice. Precisa ter peito pra subir aqui. Tomara que o Miro fique guardado até amanhã. Era só o que faltava pra minha dor de cabeça. Como é, Flor? Tá pronto o feijão? Hoje tu tira a barriga da miséria. Vamos, vaga. Ah, eu tô bom, Vé. Me dá o dinheiro, Vé. Não te dou nada. Esse galo não serve nem pra fazer moqueca. Olha, Vé. Desculpe, moço. Pode devolver o galo porque eu não te dou dinheiro nenhum. Deixa de ser burra, Vé. Tu não tá vendo que o galo é dos bons. Tu não percebe que eu vou arrumar minha vida com esse bicho. Não vai arrumar nada, não dou. Eu quero o dinheiro, Vé. Não adianta que tu não sabe onde é que tá o dinheiro. Deixa de ser burra, larga. Não, esse dinheiro é meu. Fui eu que trabalhei pra ganhar. Eu vou ganhar muito mais. Quem tu vai dar uma pega, fugir. Pega, não deixa fugir, não. Pega. Miro. Ô, Miro, como é, velho? Deu muito galho? Não deu nada, não. Vamos subir. Agora? Agora sim. Preciso conversar com aquela pilantra. Mas, velho, eu pengo. Tu vais querer perder o jogo? Que horas são? Tu já viu cautela fazer tic-tac? Mas já tá na hora. Tem dinheiro? Dá pra nós. Então vamos. De noite eu converso com ela.
Ótima brincadeira para salão, apenas 5 cruzeiros. Vamos levar. Ótima brincadeira, olha como brinca por 5 cruzeiros. Brincadeira de salão. Tu fica aí mesmo, vê lá que tu vai largar lá. Serve para sentar, tem escalação completa. Foguinho no lugar de Daniel. Serve para sentar, tem escalação completa. Foguinho no lugar de Daniel. Foguinho no lugar de Daniel. Serve para sentar, serve para sentar. Alguém tem que subir aí. Falta ele dar para trás. Tá com a coisa certa? Vamos botar alguém, fala aí. Ah, como é que esse negócio não sai? Tá atrapalhando tudo. Vambora, vamos embora. Aqui, ó. Ô, garoto, vamos saltar aí, ó. Vambora. Vamos saltar. E outra vez você olha pra frente, hein? Você precisa aprender a dar marcha ré, viu? Mas embora, Carlos, isso não foi nada. Não, não há problema com a torcida. É, mas não se esqueça que Daniel está no Pengo há mais de 10 anos. Isso não impedirá o negócio, meu caro. Isto é, desde que o seu clube aceite as minhas condições. É, tá muito caro, mano. Nós não vamos arriscar 1 milhão num jogador que vai ser encostado. Ora, não me fale assim. Vocês querem Daniel porque sabem que São Paulo é novidade. Vocês sabem que com algumas partidas ele traz o dinheiro de volta. Quanto a isso, a gente pode acertar uma troca. Talvez, é provável. Mas vê lá a torcida, hein? Ah, da torcida esses aí se encarregam. Dentro de uma semana, ninguém mais vai sentir a falta de Daniel. Você não enxerga não, sua cavalgatura. Obrigado, hein? Você é pego, né? Ah, vai dormir. Os dois querem ver o Foguinho. Foguinho, que nada, rapaz. Ah. Tu vai ver, tu vai ver. Vai ver o quê, senhor? Olha o Foguinho jogar, ó. E daí? O Pengo vai perder por causa disso. Mas vale a pena queimar o lobo para ver o Pengo apanhar. E vai ser de muito. Sem o Daniel, uma barbada. Que barbada? Quem foi que disse que o Daniel não vai jogar? Ora, esta coisa que todo mundo já sabe. É o Foguinho que vai jogar na ponta. Mas é claro, tá na cara. Que tá na cara? Quem vai jogar é o Pengo Futebol Clube. E o Pengo, meu amigo? E o Pengo é o Daniel. Mas deve ver a cor da bola. E é preciso conhecer a cor da bola para jogar com o Lesco. Ah, não fala besteira, não fala bobagem. Que não fala bobagem, rapaz? Quem deixa? Como é, garoto? Acho que você vai jogar mesmo. Está muito calor para o Daniel. Vê lá, hein? Estou arriscando meu nome também. Mas, seu Mário, o senhor já decidiu. Quase, garoto. Como é? Está disposto? Vamos ver. Sua responsabilidade é muito grande. Hoje é a decisão. E o clube precisa ganhar um campeonato. Por isso. O garoto tem que jogar. E jogar bem. Você me garante isso? Da minha parte, eu garanto. Agora só depende dele. Você sabe, o nervosismo... Então está resolvido. Que ele faça uma boa partida. Aí você ficará livre do gênio Daniel. Daniel já sabe disso. Não sei, doutor Pires está examinando ele. Pengo e Baronesa, 1949, 2-1 e fratura no tornozelo. Campeonato Sul-Americano, 1952. Selecionado brasileiro, 1954. Treino.
10 anos de campeonatos, excursões, copas internacionais. 10 anos de Pengo, o maior. Continua, doutor. É bom recordar o passado de um craque. Eu tenho uma recordação da minha carreira. Só estou vendo as suas condições físicas. É, eles precisam saber se aguento 90 minutos de jogo e se nenhuma lesão dessa pode estourar com o calor. De fato, o calor está demais para você. Olha, doutor, o senhor sabe muito bem que o calor é demais para qualquer um. Não é bem isso. O jogo é puxado e a temperatura está elevada. Não posso permitir que você jogue. Já sei. É preciso escalar um mais novo. Pra que tanto rodeio, doutor? Eu conheço essa história toda. Chega, Daniel. Agora eu vou ser franco. Você só tem um ano de profissão. Encare os fatos com mais realismo. A realidade é a cerca, doutor. Então entenderam bem. A escalação é a mesma. Com exceção da ponta esquerda, que será o Foguinho. Agora podem assinar a súmula. Não interessa, o Pingo vence de qualquer maneira, com Foguinho ou sem Foguinho, tá bom? Não fala mais, tu é Pingo de Arara. E daí, sou forte, sou bruto, sou Pingo, tá? Tá! Vai pegar lá fora, vagabundo. Desguia, senão vai parar em cana mesmo. Palhaço. Tem mais dinheiro agora? Já torrei tudo. Paulinho, tu tá aí há muito tempo? Tu vai me prestar um dinheiro, tá bom? Deixa eu ver. Você só tem 7? Vai um cruzeiro amendoim quentinho. Há um cruzeiro. Daqui a pouco eu vou dar o fora daqui. E não trabalho mais pro seu Peixoto. Se ele me pega aqui, não sei não. Eu trabalho pra mim mesmo, não ter medo de ninguém, nem do rapa. Tu diz isso porque tu não conhece seu Peixoto. É um velho desgranhudo aquele. Não deixa nem mulher velha trabalhar nesse ponto. Tô chorando. Quem é que você trabalha? Que te interessa? É pra sua mãe? Pra ti que não é. Você tá trabalhando pro Neco? Fala! É pro Neco que você trabalha. Eu ainda mato o Neco e todo mundo que trabalha com ele. Vai embora daqui. Acorda pro Neco. Eu não conheço de um Neco. Vai embora! Larga daí! Bela Roma, não fizeram isso em São Paulo porque não quiseram. Também não preciso. Não! Deixa o garoto, vá. Vamos tomar banho que nem você fazer de besta por cima dele. Mas ele me deve dinheiro. É mentira, ele quer quebrar minha lata de amendoim. Por que isso? Quebra lata de amendoim? Não tem vergonha, peito, seu animal. Maria, vá. Se não te quebro eu essa lata que você tem no lugar da cara. Te quebro. Me explica agora, por que ele queria quebrar a lata de amendoim? O trabalho sozinho de ponta dele, a gente não pode trabalhar aqui se não der metade pra ele.
Mas por que não chama a polícia, hein? Não sei se ela vier capaz de levar a gente também. Mas não vê que é proibido fazer este comércio. É o Gavai, olha. Pra cima do prédio. Olha só que alto. Olha lá o navio. Para quieto, Nino. Tina, dá educação para seu filho. Por que você não dá da sua? Não tem mais? O que você tem? Encontrou filho? 60 cruzeiros. Mas é um americano pro XXX? Claro, comprei no Câmbio Negro. Bom. Ele, vai lá pra junto sua mama. Então você mora? Lá no morro. Ove? Morro do Cabo Sul. Cabo Sul? Mas a sua mãe? Morreu. Seu pai trabalha, não? Não tenho pai. Mas como você vive? No morro. Poverato. Nein, sind Sie reinsen. Bringen Sie reinsen, wenn Sie nicht sind. Und wie ich nach Hause bin. Also, du wollen Sie? Ach, Sie reinsen. Ich kann alles. Alles ist. Ali, na grade, pessoal. Ali, ali. Ei, bota com o sol. É? Ah, é. Mais pra cá então, ah, ali, mais pra cá. Vai, aí, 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 Oh, agora você vem conosco. Deixa que eu bato a fotografia. Não, não, vamos tirar tudo junto. Mas quem é que bate? Ei, menino. Segura forte, hein? Olha nesse quadradinho e depois aperta esse botão aqui. Segura firme. Isso. Pronto. Fica aí. Você não pode ficar aqui, não. Quase louco. Olha aí, tá quentinho, hein? Dois. Pensei que fosse maior. O cinto, por favor. Ah, já afivelei a barrigueira, dona. A
Não sei por que tanta coisa por causa de um suplente de deputado. É, meu velho, mas nem todo suplente é amigo do ministro. E eu que ainda tenho que ir ao Maracanã. Vejam só o doutor Francisco como está contente. É, quando não aí ele vai se safar. Daqui uns dias garanto que o inquérito será arquivado por falta de provas. Alô, como vai? Está bem? Olá, salve. Será que ele vai se lembrar do meu nome? Se ele não ficar lá em casa? Ih, como vocês estão apavorados. Se o Durão se hospedar lá em casa, vai ser o diabo explicar a coisa para ele. Você tem que mudar agora, senão ele desaparece. Deputado, dá cá um abraço. Uai, doutor Chico, que negócio é esse de deputado? Não, só não, amanhã. Você nasceu deputado, Manel. Você vai ficar lá em casa. Não sei não, doutor. Eu tenho de resolver umas coisas, sabe? Excelência. Obrigado. Doutor Fulgêncio, como vai? Obrigado. Excelência, o ministro lhe deseja boas-vindas. Aqui estamos às suas ordens. O ministro não pôde vir. Infelizmente, foi obrigado a viajar para o sul. Pois diga ao compadre para ele apiar lá em casa assim que voltar. Perfeitamente. Excelência, nós já temos acomodações reservadas para o senhor. Excelência, gostaríamos de saber a sua opinião sobre a reforma ministerial. Muito boa. Com o compadre no ministério, o Brasil vai melhorar muito. Quer dizer que Vossa Excelência acha proveitosa a reforma? Hein? Ah, muito, muito. Mas é que ainda desta vez não criaram um ministério mais importante para o progresso do Brasil. O Ministério da Lavoura e do Gado. Vai Naturalmente, ser. O deputado se refere a um desmembramento do atual Ministério da Agricultura em dois. É. Vem aqui que eu lhe explicarei. Deputado, eu quero apresentar-lhe aqui o doutor Fernando. Ficará à sua disposição como seu secretário. Secretário? Ah, não. Já tenho o meu Laudilino. Mas o doutor Fernando é especialista em questões agrárias e foi indicado pelo partido para prestar-lhe seus eficientes serviços na Câmara. Mais eficiente do que o Laudilino, garanto que ele não é. Principalmente em questões de terra. Mas, deputado... Em todo caso, manda ele lá em casa amanhã. Pois não. Esta aqui é minha esposa, deputado. Prazer. Prazer. Esta é a filha? É, deputado. Muito prazer. Eu vou ficar mesmo na casa do Chico. Perfeitamente, Excelência. Então vamos, a bagagem está no carro. Você é um grande homem, Chico. Olha. Vamos. Antes de mais nada, pessoal, eu preciso cumprir uma promessa. Visitar o Cristo Redentor. Para isso está aqui o carro? O Brasil é nosso! It's a wonderful country, isn't it? Yes, but so primitive. Yes, indeed. Is another one coming? Moi, ça me tente bien. Give him something. I have nothing but dollars. Não tem nada. Pois, me dá um dia. Vá trabalhar. Pois, que me dá um dia. Ué, que houve? Tu não sabe pedir esmola. Eu não preciso pedir esmola, não. Eu só pedi um dinheiro pra mim voltar pra casa. Tu quer ver como é que se arranca dinheiro dessa gente? Me dá um dinheiro para minha mãe, que está doente. Obrigada. Tá vendo só? Pedir dinheiro para a gente mesmo não gruda. Tu tem que pedir dinheiro para tua mãe. É só dizer que ela está doente que não faz. É aqui, Pedro. Ah,
Meu irmão tá aí? Como é o nome dele? Tonho. Que é isso? Irmã? Só vim ver se você não tinha recebido carta da mãe. Faz tempo que não vem notícia. E você não tem novidade? Este é o Pedro. Muito prazer. Prazer. Pedro quer falar com você, Tonho. Digo. Queria casar com a Judite. Quando? Assim que eu der baixa. Minha irmã, você gosta dele? Gosto, Tonho. Então tá bom, vocês podem ir tratando os papéis. Tem outra coisa, Tonho. Que é? Espera a gente mais pra ali. Ela não tem culpa. É que nós não fizemos por mal. Queria estar lá no Maracanã. Se eu fosse o super-homem, dava um pulo daqui e ia cair bem no meio do estádio. Uba, um Cadillac! Tá quentinho, vai querer? Sai, sai. Vou cumprir mais uma promessa e depois estou livre. E amendoim, o senhor não quer? Sai, diabo, eu sou lá homem de amendoim. Mas, Durão, quantos empregados você tem mesmo? Não me lembro bem. Sei que no ano passado, lá nas minhas terras, tinha uns 1.200 cabras. Isso sem contar os meieiros dos sítios. Francisco, eu não posso subir as escadas. Você sabe, não? Acho que é o coração, não é, querida? Deixa que a Leninha levará o Dr. Durão até lá em cima. Ah, sim, sim. É verdade, papai. Você pode ficar aí. Eu acompanho o Dr. Durão. Vamos. Você quase estraga tudo, ia se metendo à toa. E você? Falou de tal jeito que ele quase desconfiou. Também foi preciso. Você não está percebendo que o velho está maluco por ela? Pode deixar que ela agora resolve tudo. Minha filha é um anjo de bondade. Qualquer pasto, certo. Mas o senhor nunca saiu de Minas, como é que então... Deixe o senhor de lado. Aqui entre nós, eu não sou de muita cerimônia, sabe? Nem eu. Estou vendo que vamos nos dar muito bem. Para isso, coração grande, aqui está. Mas me diz uma coisa, menina. O que é que teu pai quer comigo? Você é muito vivo, hein? Laudilino... Longitude. Você pensa que eu nasci ontem? Vivo e até bonitinho, hein? Então conta logo o que é. Conta, conta. Bem, o velho se meteu numa história e agora não sabe como vai sair. Aí? Opa. Olha aí, amendoim, é um cruzeiro, hein? Tá quentinho, hein? Olha, amendoim tá quentinho, tá torradinho, hein? Vai aqui, há um cruzeiro, vai um. A outro aqui pro cavaleiro. Tá?
Deixa eu ver. Olha, amendoim torrado, hein? Opa, falta pouco. Olha o amendoim, hein? Quem vai querer? Quem vai querer é um cruzeiro. Somente tá quentinho, tá torradinho. Eu tô querendo entrar no estádio, hein? Olha aí. Olha o amendoim. Obrigado. Pode amendoim, hein? Pacote de amendoim. Amendoim torradinho? Torradinho de amendoim? Como é que é? Espera que eu vou comprar as entradas. Corre para lá, Paulinho. Fala alguma coisa, Tonho. Me ajuda. Tu perdeu a cabeça. Me perdoa, Tonho. Perdoa. Se tivesse acontecido lá na Terra, tu não ficava sem castigo. Nem ele. Mas aqui os costumes é diferente. Até os cabra macho vira mulher. Mas nós vamos casar. Me ajuda, Tonho. Não tem mais ninguém. Ajuda é não me meter na vida de vocês. E não contar nada pra véia. Deus te deu uma boa hora, minha irmã. Ela 15 e eu fiquei, mas foi a última vez. Olha lá, Tadinho! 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 Como é, Tadinho? Você não apareceu ontem, a Dinah te esperou até a boate fechar. Ah, meu velho, agora eu sou um rapaz sério. Vou até virar família. Já tá noivo? Ah, a garota tá no papo. No papo, hein? Não se incomode, menina. O compadre vai dar um jeito no negócio do Chico. Meu Deus, e eu que pensei que você fosse tipo do homem velho seu. Pois se enganou, não foi? Sou até mais moço que muito rapaz que anda por aí. E por que não casou ainda? Eu? Nada disso. Esse negócio de virar cavalo amarrado não interessa. Mas olha, eu vou ficar aqui no Rio. Acho que vou precisar de uma secretária, inteligente, bonita, para trabalhar um pedaço. Umas 3 vezes por semana. Só? É. E se tu quiser, a gente pode experimentar. Às vezes, dá certo. Claudilino, em frente. E se ele quiser casar logo? Acho que devemos fazer uma festa formidável, você não acha? Primeiro você tem que ir ao ministro, não se esqueça. Ora, esse problema já foi resolvido. Com dinheiro poderemos comprar aquela gleba em Jacarepaguá, você sabe disso. Mas é certo que o instituto vai construir lá mesmo? Certíssimo. E agora que eu vou ficar limpo no ministério? Como é, Durão? Gostou? Como o rio é pequeno, hein? Não tem mais nem um verdinho para uma invernada. Quando não é morro, é arranha-céu. Sim, sim. Boa bola!
Quem pensa que fica abafado? A senhora volta aí. Até. Palhaço! Isso não é jogo, não! Eu estou dizendo, São Daniel, esse time não vale nada, palhaço. Vai, Foguinho! Foguinho, vai! Vai, Foguinho! Palhaço! Para, Foguinho! Para! Não, para! Para! Ele estava sozinho. Está faltando o mercenário. Cadê Daniel? Fazer. Deixa isso pra lá. Vamos afogar nosso desgosto, comadre. Não te mete com ela. Mas, velhinho, como é que a gente vai pagar a conta? Não interessa. Tu vai até o morro e traz o dinheiro de deixa casa. Deixa de serota, seu. A Leviana tá aí dando sopa. E depois eu tô escutando o jogo. Tu vai até lá que depois eu te conto quem ganhou. Mais uma bem gelada. Não adianta, dor de cotovelo sabe nadar. Eu cascava a Miracema. Aí o senhor mandava, hein? Até o surdo desaparecia e eu floreava a marchinha lá no fim da banda. Fôlego, Adel. Ah, não. O peito tá bom aí. É, mas naquele tempo... O povo só ouvia o meu trombone quando a banda tocava a Miracema. Eu estou aqui hoje a fim de roubar a menina. Quero casar com ela, seu Joaquim. Tá certo, tá certo. Deus abençoe vocês, meus filhos.
E olha só, velho, com aliança e tudo. E com a igreja também. Vamos festejar, velho. Você já festejou muito hoje. Bom, deixa eu ir trabalhar. Vamos até lá embaixo. Dá licença, seu Joaquim. Tem toda. Tem toda. Ia fazer o pedido com uma figurino, mas não deu jeito. Estou vendo. Isso aqui lembra minha terra. Quando eu era garoto, ficava sentado no alto do morro, vendo a cidade e o mar. De noite, as luzinhas se acendem. Mas que cara de enterro é essa, minha filha? Hoje é o teu dia. Rainha da escola, noiva do papai. É por causa do velho. Está desempregado já faz 2 anos. Se eu sair de casa, a velha é que vai aguentar sozinha as despesas. Vamos esperar mais um pouco, Alberto. Até quando? Até as coisas melhorar. Eu queria casar direito, morar num lugar bom. As coisas vão melhorar, sim, mas não vai ser só para nós dois. Você acha que esse povo todo não sofre igual a gente? Ninguém vai melhorar de vida juntando os cobrinhos. Mas é que eu queria ter minha casa direitinha, como minha mãe tinha antigamente. Nosso dinheiro junto só dá para morar aqui no morro. E tem isso? Tem tanta gente boa morando aqui? É, a gente tem que se conformar. Conformar não, a gente tem que enfrentar a vida. Ali se é o Alberto? É. Seu cartaz anda alto por aqui. Escuta um conselho bom do papai. Não me traga este garoto hoje à noite na escola, hein? Você sabe como o Valdomiro é. Mas até você, Elias, com medo do Valdomiro. Oh. Olá, Baiano, o que é que há? Mas não é mesmo José? Já sei, você é o dono do samba, hein? Claro, o menino aqui tá sempre comparecendo. Tu ainda trabalha lá? Com salário mínimo e tudo, e você? Tô rodando por aí. Vou te apresentar ao Alcibiades. Mas ele não é um estranho, Alcibiades, ele é meu noivo. Bom, você que sabe da sua vida. Ô, Alcibiades, esse é o Baiano. A casa é sua. Muito obrigado. Alcibiades. O que há? Me arruma 50 pratas. É pro Miro, depois ele te dá. Quem é esse camarada que tá com a Alice? Diz que é a noiva dela. Vem cá. Mas o que aconteceu? O garoto está apavorado. Mas eu não tenho culpa. Como não tem culpa? Você me disse que ele estava preparado. Eu não disse bem isso. Me disse sim. Garantiu com todas as letras. Você me meteu numa complicação com a torcida e a diretoria. Eu não queria escalar o garoto. Foi o senhor quem insistiu. Ele é um bom jogador, mas está muito distante do Daniel. Mas hoje tem que ser igual. Não pode falhar mais. Você vai conversar com ele, prometa qualquer coisa, contanto que ele jogue bem no segundo tempo. A imprensa já está conversando. Fará dele um herói, salvador da pátria. E outra coisa, se alguém jogar bem, você terá o contrato renovado no fim do mês e ficará conosco por mais um ano. Energia, pessoal. Nem tudo está perdido. Ainda podemos ganhar a partida. Temos condições. Vocês repararam como a defesa dele está fraca, muito fraca, pelo lado direito? O negócio é carregar por esse lado. Eles, naturalmente, vão desfalcar mais a defesa nesse ponto, pensando que o Foguinho não vai melhorar o seu padrão de jogo. Mas nós vamos fazer justamente o que eles menos esperam. Usar Foguinho como ponta de lança. Isto quer dizer, todo o ataque através do Foguinho. É só. E agora, felicidade para vocês todos. E muita fibra, moçada. Fé em Deus e pé na tábua, pessoal. Sua responsabilidade agora é maior, hein? Seu Mário, eu não vejo mais nada. Era melhor até eu nem voltar mais pro campo. Deixa disso. Eu te observei bem. Você vai dar conta do recado. Põe o nervosismo de lado. Nervosismo é natural, muito natural. É que a torcida está contra mim. Não pense na torcida. Os jornalistas que conhecem futebol acham que você está bem. E olha, um torcedor rico mandou lhe oferecer um bicho extra se você fizer um gol. Vamos, garoto. Confio em você. Sei que você é capaz de jogar à altura do nome e da tradição do nosso clube.
Olha, garoto, tudo isso é muito bonito, etc. Mas você precisa saber de uma coisa. Você precisa dar no couro para se defender. Defender a sua profissão e seu estômago. Você gostaria de fazer outra coisa na vida? Não. Então vá pro gramado e mostre o seu valor. Se você não fizer isso agora, já sabe. Nunca mais vai ter outra chance. Você está com medo ainda? Eu queria estar longe daqui. Agora é tarde, rapaz. Pense na torcida que está te esperando. Jogue por você e por ela. Ela merece respeito e sabe recompensar o jogador honesto. Eu ainda não sei por que me escalaram no seu lugar. Isso são outros 500 cruzeiros. Talvez porque já esteja velho. Mas há de chegar um dia que nós deixaremos de ser mercadoria. Eu não lhe disse. Calma, o jogo ainda não terminou. Barbosa, é verdade que vocês vão liberar o Daniel? De jeito nenhum. Nós queremos que Daniel continue no Pengo até o fim de sua carreira. Está vendo, só? É o que estou lhe dizendo. Uhum. Exatamente, Jorge. Sensível melhora no padrão de jogo de Foguinho. A melhoria de Foguinho nesse segundo tempo cresceu. Eu não disse? Está aí o menino engolindo bola. Até sorte na nave. Vai, Foguinho! É, vai, Foguinho! Vai, Foguinho! Bom, quando é que a gente se encontra? Eu acho que domingo. Tá bom? Tá bom. Onde? Lá mesmo, não? Fica ruim pra você? Não. Então, até domingo. Até domingo. Pedro! Que é? Nada, não. É naquele lugar mesmo? É ali mesmo. Até logo. Para que você quer saber? Atacando perigosamente sempre pela esquerda. Foguinho para o balão, para Bimba. Bimba para Foguinho, atrasou para Bimba. Miro dá uma média massa, sendo ataque de Henrique para Foguinho. Vai correndo, entrega para o Oscar. Aí avançando pela esquerda, aproxima da grande área, prepara-se.
nos derradeiros minutos da partida, Foguinho consegue marcar o tento da vitória. Tive um pouquinho de sorte e depois... Muito bem, acabaram de ouvir a palavra de Foguinho, arma secreta do Pengo. E vamos ouvir agora Mário de Almeida, o cérebro do quadro vencedor, o técnico que ousou lançar Foguinho numa partida decisiva. Tínhamos confiança na vitória, foi isso que nos trouxe o triunfo. Muito bem, acabaram de ouvir Mário de Almeida, o técnico do quadro vencedor. Por que você não esperou? Deixa eu ver o dinheiro. O quê? Então você... Ô, xerife, vem cá um pouquinho. Já vou, dona Elvira. Vai já pra casa. Tu me paga. O que é, dona Elvira? Você viu o Jorge? Ele disse que é pra Copacabana. Demorando. Ô, Zeca! Olha só, 50 pra bola! Onde está o Jorge? Não sei não, dona Elvira. E hoje o dia foi um assopro. E você? Deu um duro desgraçado e o Paulo perdeu o dinheiro. De araque, põe a grana pra fora. No duro, Paulo perdeu o dinheiro. Mas ele vai ver só uma coisa, ele tem que dizer. Ih, olha lá o sujinho. Que foi? Onde mora o pai desse menino, hein? É? Ele vai comigo. Deixa ele aqui, seu guarda. Não posso. O comissário mandou ver se ele tem pai ou mãe. Vambora. Ele não tem mesmo pai nem mãe. Ele vive aqui em casa com meu filho. Nós dá tudo pra ele. Tá bom, amigo. Não me aparece mais lá no distrito, hein? Obrigada, seu pai. Agora, aplaude deliberadamente ao grande herói da jornada de hoje, ao grande ponteiro esquerdo Foguinho. Ele não está lá? Natural. E ela está gostando disso. Da grande vitória do Pengo, ao assinalar um tento espetacular, um tento de feitura magnífica, que deu o campeonato ao... Agora eu acabo com a festa. Já estão cantando. Vambora. Não quer vir? De que jeito? Até logo. Até logo. A
Atenção! Acabam de chegar os nossos amigos da gloriosa Escola de Samba Portela. O microfone é seu. Senhores diretores do Unidos do Cabo Sul, agradecendo o convite que tiveste a gentileza de nos enviar, tenho a declarar que o mesmo veio estreitar ainda mais o laço de amizade que existe entre a Portela e o Cabo Sul. E aproveito a oportunidade para desejar muitas felicidades para o próximo carnaval. Eu agradeço em nome de Cabo Sul. Atenção, pessoal! E agora vamos ensaiar pela primeira vez o samba do enredo deste ano. O vencedor foi Relíquias do Rio Antigo. Eu quero muita atenção, hein? Vamos dar o samba de enredo. Recordações de um passado, relíquias do Rio Antigo, é o que vamos relembrar. Tempo do minueto, da igreja do castelo e das serestas ao luar. Do velho rio, do tempo das carruagens e dos bons despuxados da moar. Não pode, não pode. Mas seu Najib, eu vou desligar a luz agora mesmo. Olha a moçada aí. Meu carnaval, seu Najib. Não interessa. Eu quero dinheiro. Tá bem. Tá bem. Ô, chapa. Ô, chapa. Me dá o dinheiro da caixa. Que isto? Que logo? Onde outrora o Zé Pereira e o porto na avenida era luz e riqueza de antigos carnavais. Atenção, atenção!
Acaba de chegar a rainha da escola de samba Unidos do Cabo Sul e as princesas eleitas. Convidar nosso amigo Alvaiade, digno representante da escola de samba Portela, para coroar a nossa rainha. Aos meus amigos do Cabo Sul, o meu muito obrigada. Fazendo por aqui? E por causa da Alice, minha noiva. Alice? Alberto! Devagar, Alberto! Devagar, hein? Alberto, meu do peito. Aguentamos a dureza junto, hein, Baiano? Uhum. É o caba legal pra chuchu. E tu, Miro? Se não fosse por você, eu não passava os 40 dias da greve. Como é? A cabeça já serou da paulada? Ora bem, a minha cabeça já está boa pra outra. Melodia pro Brasil feliz. Leva alegria para milhões.
de corações brasileiros.